Caraca, meu irmão, sinistro! Primeira vez que eu chego antes que o Renan no quarto, velho. Vou fazer até um desenho pra passar o tempo. Entra aí, Falso! Entra! Não, pode parar isso aí, falta de respeito é essa. Chega de palma aí. O que você tá fazendo aqui, velho? Renan, você é a única pessoa que eu conheço que bate na porta pra entrar no seu próprio quarto. O que é isso aí na sua mão? Comprar uma bebidinha aqui pra nós. Você tá achando que você é americano, velho? Aqui no Brasil pode andar com bebida na rua, cara. Não precisa colocar nesse papel aí. Não, mas a galera reclamou que eu tava bebendo muito. Com razão, né? Ah! Coca-Cola, cara. Era surpresa. Era surpresa. Você vai me pegar de surpresa também aqui, ó. Mas de onde que você tirou essa ideia de andar com uma bebida ali no papelão? Eu vi um filme esses dias aí que me inspirou. Superbad, conhece? Ah, Superbad. É hoje. É hoje o quê, mano? Música do Ludmilla? Que é isso? É hoje. Não, cara, Superbad é hoje, é o nome do filme em português. Superbad, espaço, é hoje. Você tá com ele aí? Tô, vamos dar pra ele. Lógico, vamos assistir. É hoje. Ih, matou a velha. Não. Pô, tá muito legal, cara. Pô, Superbad, muito legal. Foi de 2007, né? É um clássico, né? Clássico. Assisti lá com meus 20 aninhos. Você era mais novo, acho, até. Eu tinha 18, cara. Você tava aí. Você tava exatamente no ensino. A primeira cena já me ganhou. Que eles estão no celular, eles estão falando no celular e eles estão discutindo quais sites pornô que eles vão assinar agora que eles vão fazer 18 anos, né? O Seth, que é o personagem do Jonah Hill, fala: ah, eu vou pegar aqui fetiche, sexo entre mendigos, não sei o quê. Ele fala: sexo entre animais, mijada. É, você gosta que a pessoa vê a pessoa mijando? Ele falou: hoje eu não gosto. Quem sabe daqui que você quer. E esse site aí, você lembra o nome, inclusive, ou não? Viagem ao Clube da Vagina. E antes da gente começar a falar aqui sobre o Superbad, é bom lembrar que esse vídeo é cheio de spoilers. Tá lotado, hein? Atenção! Este vídeo está repleto de spoilers. Siga por sua conta e risco. Mas enfim, o Superbad ele conta a história do Evan e do Seth, que são interpretados pelo Michael Cera e pelo Jonah Hill. O filme é escrito pelo Seth Rogen. Que da hora, isso eu não sabia. É, que inclusive ele faz um dos personagens, que é o policial junto com o Bill Hader. O Evan e o Seth, eles são melhores amigos. Uhum. E eles estão naquele dilema, né? Porque eles vão se separar, ou um vai pra uma faculdade, outro vai pra outra. Eles estão loucos pra ficar com uma menina, né? Pra ter a sua primeira experiência sexual. Aquele final de terceiro colegial, né? É aquele filme clássico, tipo American Pie. Teenager. Aí a gente conhece os personagens da escola, que é o Fogel, temos a Julius, como a gente falou, e a Becca. A Becca é uma menina que dá muito mole pro Evan. E ele não percebe, né? Não se toca, ele fica pagando o maior pau pra ela ali, escondido, ele fica sem graça e não se toca que a menina tá afim dele, velho. Não se toca. E o seu amigo, que é o Seth, tem uma raiva mortal da Becca que a gente não sabe por quê. E pra mim, essa é a parte mais genial do filme. Essa parte maravilhosa. Que ele revela por que ele não gosta da menina. Porque ele costumava desenhar pênis. Ele desenhava pintos e guardava numa lancheira. E aí um dia ela derrubou a lancheira e deu um grito. E achou todos os pintos que ele tinha desenhado. E ele não ficou puto porque ela descobriu o seu segredo. Ele ficou puto porque, como punição, ele não pôde comer comidas com formato peniano durante a sua adolescência. Salsicha, hot dogs, sorvetes. Ele não pode. Inclusive, cara, eu tava até desenhando um pinto aqui, ó. Nossa, velho. Tá até assinado aqui, esse aqui é um presente pra você. Essa era... Era esse era o desenho. Obra de arte? Era esse o desenho. Deixando o quadro aí, galera. Pra conquistar as meninas, ele falou: não, a gente tem um amigo que tem uma identidade falsa. E aí, elas falaram: pô, então vai na minha festa lá e você leva as bebidas pra gente, tô aqui o dinheiro. Até que eles encontram o Fogel pra pegar a identidade falsa e comprar as bebidas. E vemos o nome que ele escolheu. Aquela carteirada. Que é o McLovin. McLovin. Ele escolhe o nome. Qual do é o primeiro nome? Não tem, é não só tem. McLovin. Não, é isso. Você é a Cher? Eles vão... McLovin do quê? E aí o detalhe que me marcou é o McLovin falando: ou era isso ou era Mohamed. É, o nome mais comum. Gostaria só pedir um segundo, esse negócio tá me encarando aqui. Obrigado, depois eu penduro aqui, acho que no teto. Bom, aí eles vão comprar as bebidas com a identidade do McLovin falsa. Acaba que dá errado. Diversas confusões.
A loja é assaltada na hora e quando eles chegam, eles veem o McLovin prestando depoimento. Eles acham que o McLovin tá sendo ferrou, preso, na real. Ferrou. E os policiais que interrogam o McLovin são exatamente o Seth Rogen e o Bill Hader, cara. Que dupla. Que faz aquela série Barry, você já viu? Barry não. Da HBO, muito da hora. Que da hora. É a dica cultural do episódio. E aí a trama principal do filme se passa com eles tentando comprar bebidas. Eles vão pra umas festas malucas, né? Eles são atropelados. Inclusive por um grande personagem. Joey Mitroglio. Pra quem não conhece, é o famoso policial de Brooklyn Nine-Nine. Ele gosta de umas comidas diferentes. Inclusive, se vocês gostam de Brooklyn Nine-Nine, querem algum vídeo aí, mandem nos comentários. Boa. Bom, eles vão pra uma festa muito louca lá, que a menina menstrua na festa. Eu já achei bizarro a festa, que o anfitrião tá com a camisa do Brasil. É isso. Aí eu já falei, aqui vai ter merda, aqui vai dar bosta. Aí tem uma cena que é marcante pra mim, que é o Evan fazendo um show pros caras muito louco. Ah. Ele começa a fazer um karaokê. Ah, não, é que ele tá no quarto procurando bebida, os caras chegam. Porra, você não é o primo do fulano? Ele, não. Não, é você sim, é o cantor. É o cantor. Voz de canário. The hurt is on me, yeah. Isso é música de cor. And I'll never be free, no, no, no. Dá uma puta porradaria nessa festa, chamam a polícia. Quem são os policiais que vêm? A belíssima dupla do começo que prendeu. Prendeu junto com o McLovin. Que sequestrou o McLovin. É, porque o McLovin tava no foi sequestrado. Trás, foi sequestrado. Até que o Evan e o Seth chegam na festa. Cada um tem seu arco ali com a sua menina ali e tal, com a Becca. E os caras na festa começam a se dar bem, né? Sim, sim. Isso que eu achei legal, tipo, os caras ralaram o dia inteiro. Exato. Fugiram da polícia, apanharam. E é um filme que se passa em um dia só. É um dia só. Isso que eu acho maravilhoso. É um dia só. O Evan vai se dar bem com a Becca, só que ela tá muito bêbada. E o contrário acontece com o Seth, ele tá muito bêbado. E a mina tá só. Ele sai cambolitando ali, dá uma cabeçada nela. Ela fica com o olho roxo e tal. O McLovin consegue perder a virgindade. Mas por que ele não perde? Porque os policiais chegam, exatamente. Os caras estão sempre no lugar errado, na hora errada. O que me marca na festa é a mina do McLovin falando: ele prometeu que íamos pro Havaí. Muito bom. É um insert muito bem feito ali, gostei demais. É, muito legal. Cara. Aprovado. E aí na cena final eles se encontram no shopping, cada um com a menina que gosta e tal, a Jules lá com o olho roxo. Eles pedem desculpa e tal, e cada um segue o seu caminho. E aí tem uma cena marcante, né, que a gente até tava falando antes, que é uma cena que eu assistindo essa semana, eu não tinha reparado quando era moleque. Você vê o adolescente se despedindo dessa fase e partindo então pra vida adulta, cada um pra um seu lado e tal. É, a cena da escada rolante, né, que representa cada um, tipo, indo pro seu lado e indo pra caminhos desconhecidos, assim. Isso se chama alegoria. Além do cinema. Cultura, hein? Eu adoro esse filme, mano. Não, quem é seu personagem favorito? McLovin. O meu também, velho. McLovin é sensacional, né, mano? Marcou época, assim. É aquele personagem que transcende um filme, né? Parece até nome de hambúrguer, parece, né? Você vê um McLovin aí número sem dois? Salada. É. Pô, inclusive, mano, a gente podia fazer como desafio aqui do vídeo um McLovin. O McLovin vem do Havaí. Então já tem inspiração. Colocar uma coisa havaiana. Vamos fazer? Vamos, agora. Vem comigo! Bom, então o mise en place está pronto aqui, ó. Temos o nosso pão, escolhemos o brioche, certo, Renan? Certo, esse pão aqui é maravilhoso. Ó, para dar um toque havaiano, a gente vai aqui com uma rodelinha de abacaxi, o queijo prato, né, para ser um queijo que não tira, não rouba muito o sabor do hambúrguer, e o hambúrguer, a gente pegou um hambúrguer de picanha 481, cara. É recomendação do Renan aí, parece que é muito bom. Então toma essa carteirada aqui do McLovin. It sound right, boy. Olha o chiadão, rapaz. Então é isso aí, galera. Se você gostou desse vídeo, se inscreva aqui no nosso canal. E é isso. Bom apetite. Você tá com tanta fome que tá até engasgando, né? Tá bom. Ficou bom, hein? Já, vou descobrir agora. Veja. Ficou bom demais. Vamos lá. Até a próxima. Valeu.